Una buona giornata cari telespettatori e benvenuti, benvenuti al nostro caffè. Eh, siamo qua con Padre Gildasio Mendes dos Santos. Gildasio, buona giornata e benvenuto qui con noi. Buona giornata, grazie mille Moreno. Eh, beh, qua tu sei di casa, casa Don Bosco, tu per la congregazione hai il compito di essere responsabile no? di quel settore a livello mondiale che è il settore della comunicazione. Eh, un settore che di fatto ti accompagna per lunga parte della tua vita. Tu arrivi dal, dal Brasile e da sempre un po' sull'orme di Don Bosco ti sei occupato di comunicazione. Che, co come l'hai incontrato questo settore? Este aspecto da vida de Dom Bosco, come ti ha appassionato, Bene, tutto, como te apassionado? Porquê? Bem, de tudo, como prete Salesiano, como sacerdote, eu uh, vivi um período em Brasil, trabalhando em TV, com música. Depois, eu estive cinco anos nos Estados Unidos para fazer meu doutorado em Realidade Virtual. Me parece que eu sou o primeiro preto que tem um doutorado em Realidade Virtual. Isso é uma coisa que me Colpisci allo stesso tempo mi dà una grande responsabilità verso tutti. È appena uscito da LDC con, eh, con la tua firma, no? Eh, credo che sia un po' anche eh, la raccolta delle, degli ultimi incontri, degli ultimi pensieri di questi anni, Don Bosco è la realtà digitale eh, partirei proprio dal, dal titolo no? uh, Don Bosco il santo della uh, buona stampa che cosa vivrebbe oggi in questo mondo così sollecitato dal punto di vista della comunicazione per le innovazioni tecnologiche per il cambio di costumi per tutto quello che sta succedendo certo, è proprio questa domanda no, che tu hai fatto se Don Bosco vivesse oggi cosa farebbe nel campo della comunicazione allora, parlando del libro no, il titolo, no, come tu hai detto, Don Bosco la realtà Porque que realidade digital? Porque é a realidade, -tá. hoje não tinha um mundo paralelo tra reale e virtuale, então, quindi é a realidade. -tá. Fabrizio Emili, que é um artista, musicista italiano, fez la copertina. Agora, aqui é Dom Bosco, del suo cuore, este é La lute L'Amore, e Dom Bosco, presente na linterna do mapa do mundo. Conectado com o mundo digital. Dopo, a revisão de este livro foi é feita da Margherita Ferro e, depois, uma equipe não, de LDT, Walter, Luca, porque, como vocês sabem, a minha língua originada é portuguesa, mas escrever um livro italiano não é fácil, quindi, então eu avuto uma esquadra de, ao menos sete pessoas que têm colaborado de modo profissional e amichevole para fazer este livro. É... La realtà digitale a, a questo punto, quali sono le nuove sfide educative che la realtà digitale, eh, l'infosfera, il metaverso, questo mondo eh, offrono o sottopongono all'attenzione dei genitori, all'attenzione degli educatori, all'attenzione degli insegnanti? Esatto Moreno, quando ho iniziato a scrivere questo libro eh, la prima domanda che, che ho fatto è questa, no? arriva un papà e dice per il figlio no? di, di 14-13 anni Filho, como entrar e habitar no mundo digital em modo, modo cristiano? Como é ser um bom cristiano no mundo digital? É possível? Tu Tuparivo, um professor, está ali em classe e fala com um estudante sobre a ética no mundo digital. É possível? Então, tudo com essa demanda, não? Hoje, no Facebook, Instagram, TikTok, na rede social, com uma telefonina da pertuto É possível viver como um cristiano? Qual é a demanda que eu fato? Duplo a segunda demanda. Andiamo a vedere que coisa do Bosco Cheper per senato. É possível se Dom Bosco fosse hoje aqui que coisa ah, potrebbe dire ti não sobreviver. Quindi, la mia la mia resposta, attensione. Eu não oro exposto de di modo direi espirituale. Oh, attenzione, pregate, così di um bom cristiano na internet. Não, não, não. Eu parto de quatro principi, prima. Porque eu tinha a preocupação de que este livro possa dar linhas para dialogar com psicólogo, educador, padre, madre, prete, político, economista, com tudo. Quatro pontos. Posso dizer, Tio, posso dizer, ai, nostri. Uh, primo, Dom Bosco ha vissuto uma grande experiência de rapporto humano. E hoje é importante o rapporto humano escutar, dialogar. Segundo, Dom Bosco é criado com o um ambiente, um ambiente de amitícia, para giocare, parlare, pregare. Terço, o Don Bosco ha uma rede de valores, responsabilidade, joia, protagonismo. E finalmente, Don Bosco ha lavorado com a música, com o teatro, com a literatura. Quindi, então, esses quatro elementos sono a base fundamentale do tempo de Don Bosco e, e hoje, em qualunque situação. che lavoriamo nel mondo digitale. Uh, tu dedichi un uh, capitolo a Don Bosco e la fotografia. Sappiamo che uh, Don Bosco è probabilmente uno dei primi santi fotografato e, e di questa arte che stava sviluppandosi in uh, quel periodo ha tratto anche uh, parte della facilità con cui la sua popolarità si è diffusa nel mondo, mondo dell'epoca. Oggi la realtà digitale vive di... Immagini, no? Eh, quanto questo è importante e quanto a volte magari crea anche eh, qualche bisogno educativo nuovo nel passare dall'immagine che è immediata, per certi versi violenta, eh, a quello che è invece la riflessione della parola? È molto interessante, no? Questa domanda. Uh, infatti, girando in tutto il mondo, no? Tu sai che anni scorsi sono stato in Africa, Asia, America Latina, è una domanda che fanno per me, no? que riguarda la velocidade onde dela comunicacione, segundo dela interatividade. chou eu direi não que no tempo de Dom Bosco, a fotografia para fazer uma fotografia era besoinhava menos um dia para preparar etc. Hoje fazemos a fotografia, uma de etimia fotografia, não? Eu direi, a coisa più importante é saber e valorizar a fotografia, Cioè, em uma fotografia de uma pessoa, tinha uma persona, tinha uma imagem, tinha um, um mistério, é um filho, é uma filha. Eu direi, não fare dele persona o jete. E isso é uma coisa veramente muito triste, não? Cioè, então, é, dobiamos se ah, o mundo digital é fato de fotografia, porque uma fotografia vale mil parole. Mas eu direi, utilizarem a fotografia de modo criativo. Por exemplo me piate para fazer fotografia da pertuta de fiori de, de jardino de, de ambiente etc quindi eu sempre condivido ler fotografia como se fosse uma obra de arte não e quando qualcuno me manda uma fotografia voglio não vender ela originada da fotografia quindi atenção, porque la fotografia. C'è una, una è espressione di una realtà, di una persona, di una fiori, di un bambino, di una madre, eccetera. Uh, un altro punto che tu tratti no, all'interno del libro è quello dello storytelling eh, e quindi della capacità di mettere la comunicazione all'interno di, di un racconto di un racconto che, che appassiona eh, quanto questo diventa anche un'arma uno strumento una via di ingresso per affrontare il mondo dei social in maniera differente pass non passiva ma attiva e eh, questa è una grande rivoluzione no? sulla narrativa sui storyteller quando Eu sempre digo o que é estatuto primo a dire a fare história literária é Jesus Cristo não Jesus Cristo quando inicia a falar dele Filho Pródigo c'era na volta um filho novo um filho piu grande Jesus Cristo ah, era um narrador não? Lui tinha uma história por sermos dire parábola dopo Santo Agostino eu sempre digo que Santo Agostino é o fundador da rede social porque Louis escrevendo-lhe confisione coisa falou ele narra não a sua própria vida io eu eu dopo Dom Bosco é estátuo e pure um storyteller Caríssimo padre madre educatore hoje a coisa que conta na educação e comunicação é narrativa sabe por quê porque é muito difícil para nós hoje radionar basato em grande principe filosóficos. se si, eu chamo ótimo mas hoje o linguagem é dire na história. E dopo, Moreno, tinha uma outra coisa: que a narrativa deve ser expressão del vissuto. Hoje a pessoa não é creda nem coisa viçuda, não? Se não é vissuto, hum, a tua ideia vai bem, mas eu quero que nem coisa visuta, não? É... Gildasio, una domanda che facciamo spesso a chi ci presenta un libro nel nostro programma, la pagina più difficile, il capitolo più difficile da scrivere di questo libro? <ride> la più difficile, no? È, è, è... Senti, quando dicevo all'inizio, no? Io ho una grande responsabilità oggi all'interno della Chiesa, della congregazione, e pure come un ricercatore, perché ho fatto il dottorato nella Michigan State University, Quindi, quando escreve qualquer coisa, qualquer coisa, sobre o mundo digital, bisogna haver uma fundamentação, altrimenti haverá problema com tu e o não? Quindi, a parte più difícil era aquela, não? Como estabelecer uma visão antropológica della comunicazione? Cioè, não fazer dualismo. Então, sai que hoje, não? Virtual e reale. Quindi, aditivo: resolvo com esse problema. Segundo,. Devo fazer um diálogo entre a espiritualidade bíblica e o mundo virtual, sem forçar. Dopo, meter o sistema educativo de Dom Bosco em diálogo com o mundo digital. E, dopo eu penso que é a coisa pior de questo livre livro: é isso, não? Ad exemplo, se hoje vem uma pessoa aqui que é doutora em in informática e diz: Sente, eu vou colher um ponto da vida de Dom Bosco, do ensinamento de Dom Bosco, para fazer um projeto multimediale Que coisa? Dime, eu direi. Prende a música, porque Dom Bosco era músico. Portanto, música, arte, que é um aspecto técnico, mundo digital, porque hoje o mundo digital é o mundo dele. Sono, quindi, grande empenho, o grande mil em questo livro é meter uma na base antropológica, técnica espiritual educativa que possa dialogar com qualquer pessoa, uma pessoa que não crê em Deus, uma pessoa que trabalha, ovunque, cioè, que trovi uma base para dialogare, ciência e fé Valores valor e la cultura, com esse é o meu empenho e com esse é status duro. Perdão, só não contento. Gildasio Mendes dos Santo, Don Bosco e la Realtà Digitale. Per LDC, eh, beh, grazie Gildasio di questo Piacere. caffè, di questa apertura di mattinata. In conclusione, ancora una domanda che prendiamo a questo punto dalla attualità, dalla piacevolissima attualità, e eh, fresca di comunicazione da parte del Santo Padre: la nomina del Rettor Maggiore a Cardinale. Un eh, tuo commento. Preghiamo per il Rettor Maggiore, preghiamo per il Papa, preghiamo per la Chiesa. Grazie, grazie Gildasio, un saluto a te, una buona giornata e una buona giornata a tutti voi cari telespettatori.